Iniciamos hoje um tempo muito especial. Eu fico pensando quando numa família chega a notícia, estamos esperando um neném na casa. Se já tem outras crianças, uma polvorosa. O pai fica preocupado porque é uma boca a mais dentro de casa. Mas a mãe começa a preparar, né, tudo para o neném. Tem gente até que pinta um cantinho na casa melhor, pensa na roupa, pensa na acolhida. Então, um tempo de espera, né, tempo do advento, tempo que vai chegar, vai nascer uma criança no meio de nós. E é isso que o advento nos diz, é tempo de começar a vida nova. É tempo de celebrar a vida e não a morte. É tempo de nos prepararmos. O evangelho de hoje, ele é tirado daquele grande discurso, né, das coisas que estão por vir, né, escatológico. E ele tem duas figuras para nos alertar sobre esse tempo. Ele fala de Noé, o tempo de Noé, e fala do ladrão. E o mote, né, é vigiar, estar atentos, preparai-vos. E diz assim, olha, lá no tempo do Noé, ele falou de um dilúvio, mas ninguém deu bola não, todo mundo continuou comendo, bebendo, casando, fazendo festa. Só que aí chegou o dilúvio e levou todo mundo. Então, o evangelho diz, olha, é um alerta que ele tem. Ninguém se preparou para o que vinha. E aí Jesus faz outra imagem, ele diz assim, olha, se o dono da casa soubesse que dia, que hora que o ladrão vai chegar, ele ia se preparar, não ia pegar ninguém desprevenido. E ele diz assim, o tempo, a única certeza que nós estamos vivendo um tempo de incerteza, mas é um tempo também de esperança, de alerta. E a leitura que nos complementa hoje é do profeta Isaías. E ele tem uma das passagens mais bonitas, quando diz assim, olha, Deus vai convocar todos os povos. E aí tem uma coisa essencial. Vamos acabar com briga, com guerra, com desavença. E ele diz, ó, quem tem espada vai virar arado. As lanças vão virar foice. O arado é para lavrar a terra, jogar a semente, pensar no futuro, construir uma coisa nova e boa. E a foice é para a gente ceifar, colher. Então a aposta é uma aposta de vida e não de morte. A gente está vivendo um tempo, né? Basta abrir uma televisão, a notícia é invadir uma escola e atirar e matar professoras e crianças. Alguém brigou no trânsito, tirou uma arma. Então, o projeto de Jesus, que é príncipe da paz, é que a gente se desarme nesse momento. Não é só dar tiro e arma, é desarmar o coração, recomeçar na proposta de Jesus, que todos somos irmãos e irmãs. Então, não tem Natal, não tem tempo de advento, se nós não construirmos essa novidade. Eu sei que todo mundo está ligado na Copa nesse momento. Ela tem uma lição muito boa, que a gente pode se unir para fazer uma peleja uns com os outros, mas ninguém precisa se matar, ninguém precisa xingar. Tem muito xingo, mas não é para isso. E pode ser também uma distração, que eu não estou prestando atenção nessa convocação do tempo da Divina. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.